to believe we were burning on the edge of something beautiful, something beautiful. Finais de semana prolongados, feriados à vista. E a Pimenta Rosa nos espera com aquela malinha esperta, não é, Ana? E duas. Duas, ó, gente. A Clarinha, por um final de semana na praia e... Serra. Serra, não é? Tem coisa melhor? Cara, a gente vai um para um lugar ou para outro, não é, Ana? Gente, as malinhas são vendidas aqui. Elas são bárbaras, com um acabamento em couro, não é? E é uma lona, não é, Sim, Ana? Sim, que deixa a peça mais leve. E olha aqui, ó. A gente sai pro final de semana só com isso aqui, a malinha cheia. Vamos mostrar, Ana? Então vamos começar pela praia. Praia. Pode ser? Então aqui tem tudo que a gente precisa para um final de semana na praia, gente. Uma camisinha linda de morrer, que eu acho que dá para usar ela aberta por cima do biquíni, com shorts, não é, Ana? Uma calça branca, destruidinha, também bárbara. O biquíni que não pode faltar. A Ana se preocupou em colocar as peças todas combinando entre si pra gente multiplicar os looks, não é? Então. Olha aqui, gente. Olhem que biquíni lindo. Bom, aqui nós já temos várias produções, porque tem a calça, que tu pode usar com a camisa amarrada, o sutiã do biquíni por baixo, a camisa por cima do biquíni, a calça com a camisa, não é? E fazer quatro looks. Quatro looks lindos de morrer. E aqui, ó, como vocês podem ver na nossa modelo, olhem o que é. A gente poderia dizer que essa é a peça-chave. Essa aqui é a nossa vedete, não é, vedete. Ana? Vedete. Ela é toda, é um broderiço aqui, Ana? Sim, será isso que tá certo? É, né? É um broderie em toda, no corte, na leveza da peça, na beira, também é uma peça que assim como vai poder colocar... Ela vai pra beira da praia, pra beira, ela vai pra beira da praia e a gente vai mostrar os shorts. O short com ela. E também ela fica muito bacana, gente, só com a calça branca. Também. Não é, Ana? Ó, que agora shortinho. Tem uma tendência bem forte, né? Sim, tu pode botar de noite a calça branca e só ela com o top bonitinho por baixo. Não precisa mais nada, não, não é? E uma ombro a ombro pra completar. Ficou um luxo, né? Ficou. Essa aqui vai com a calça branca, vai com shortinho. E nós temos vários looks lindos pra final de semana de praia. E tudo, ó, cabe aqui dentro. Tem mais alguma coisa? Não. Tem uma alça grande essa sacola, isso sim. Não é? Sobrando espaço pra necessaire. Sobrando espaço, ó. Chinelo, havaiana, algum calçado, sandália. Não, muito espaço, não, muito espaço, não é? Essa sacolinha aqui, ela é demais, gente. Agora nós vamos ver a nossa malinha de serra. Que é essa preta. Bom, na serra a gente sabe que é mais fresquinho. Mais não adianta fresquinho. Fugir disso, não é, Ana? Então a gente começa pelos tricôs, ombro a ombro. E a nossa modelo tá vestindo esse tricô aqui maravilhoso, que não é muito grosso. Ele tem assim, ó, tá na medida certa, na medida não é, certa. Ana? A nossa modelo está com a outra calça, Ana. É, com a outra calça. Que é a preta. Ela está com essa jaqueta também linda, que não pode faltar uma jaqueta de couro com a gola de pele. Essa aqui não pode faltar, porque de noite na serra faz aquele fiozinho, não é? E a gente tem que colocar uma calça preta, que é o grande coringa. E essa calça veste maravilhosamente bem. Só de olhar pra ela a gente já vê, não é, Ana? Mais um tricô. Mais um tricô. Vazado no ombro. Olha que lindo, gente. Esse aqui deixa o ombrinho de fora, no vermelho. E aqui uma t-shirt básica que ela pode usar tanto com a e jaqueta que de couro, também, né? Pode, exatamente. Tu usa com a jaqueta de couro, tu usa com a calça preta direto. E tá aqui, prontinha a nossa malinha de serra. E ainda sobra espaço. Ainda sobra espaço pra bota. Pra bota, pra uma sapatilha, pra um tênis, pra não um é? Tênis, pra um tênis. Porque o importante, não é, Ana, é a gente carregar algo que não pese muito. E levar roupas confortáveis e tá super bem vestida, não é? E pronta pra qualquer ocasião. Exatamente, uma opção leve, né? Prática, leve e que coube tudo. É, e a gente encontra aqui na Pimenta Rosa
que fica na Silva Jardim, entre a Anitta Garibaldi e a Fabrício Pilar, número Ana? 441. 441, com estacionamento, bem pertinho do Zafari da Anitta, super fácil de achar. A gente, além, ó, das malinhas, a gente encontra essas roupas lindas.